O conceito de Mahadasha, ele vai fazer com que haja uma coisa a ser resolvida, ok? Essa coisa vai ter aquela história lá, a primeira Mahadasha envolve aprender a mexer com o corpo, a segunda valores, a terceira a pessoa ganhar autonomia, a quarta ela buscar conforto, a quinta ela buscar ter um impacto no mundo, a sexta se afastar do mundo, etc. Ok? Então, isso é o Mahadasha e no, na terminologia namastística, isso passou a ser chamado de eras. Ok? Então, dentro desse Mahadasha, cada era, cada função vai ter diferentes antaradashas, diferentes épocas dentro dessa linguagem aí, que é só uma convenção, você pode chamar o que você quiser. Até porque antaradasha, Bhuktidasha e tem outros nomes assim, eles, independente do livro de Jyotish que você estiver lendo ou da tradição, vai ter nomes diferentes, ok? Mahadasha sempre vai ser o nome Mahadasha, mas depois desse, às vezes, muda o nome de um lado. Antara é dentro e Bhukti eu acho que é pequeno. Então, como que você coloca isso? O que importa é você saber que tem ordem de importância, ok? Então, no Mahadasha, isso eu acho que a gente vai falar um pouco mais para frente também, mas vai lá, tá valendo. No Mahadasha, vão existir várias épocas que vão ser no sentido de fazer com que aquela agenda ande, por exemplo. Suponha que está na quinta era e a agenda é ser o presidente da empresa. Só porque é uma agenda, digamos assim, compatível com a noção de quinta era, ok? Então, na primeira época, a pessoa muitas vezes vai despertar aquele desejo. Na segunda época, ela vai começar a mudar um pouco a vida. Na terceira época, ela vai ter já, de alguma forma, se preparado para concorrer. Na quarta época, ela provavelmente já vai estar ali na boca do gol. Na quinta época, no geral, é onde a era chega para mandar o fatality dela. Se não passou a sexta época, a pessoa já devia ter largado o osso, não larga, aquilo continua, a pessoa fica obcecada por aquilo, mas nem sempre aquilo é saudável. O saudável é depois da quinta época, falando da relação do Mahadasha com os Antaradashas, é a pessoa ter um processo de... Até a quinta época, no geral, a era está subindo. Depois da quinta época, no geral, a era está descendo. Aí, se você quiser chamar de Mahadasha, Antaradasha, fica à vontade. Ok? Então, muitas vezes, quando um Mahadasha cumpre a função dele no início dela, até a quinta principalmente, as outras quatro épocas, as outras quatro Antaradashas, é, digamos assim, conveniente, harmonioso, orgânico, esse processo começar a preparar a próxima Mahadasha. Ok? Falando em termos de governo, suponha que o governo tem 5 anos, em vez de 4. Ali, pela volta dos 2 anos, 2 anos e meio, se aquele governo já mostrou que veio, a ideia é que, pelo menos do ponto de vista do Jyotish, seria o momento adequado de aquele governo preparar a sucessão do governo e não estar, digamos, começando obras que ele não vai terminar dentro do mandato dele. Ok? Então, essa é a ideia mais harmônica de um Mahadasha. Tá? A gente vai, a sessão que vem, começar a falar da relação dos grahas a partir do mala tricona. E aí tem um segundo aspecto, que é cada Mahadasha vai ter um cara que ele vai estar conversando dentro. Então, a relação do regente do Mahadasha, que eu chamo de diretor, com o ator principal, que é o regente do Antaradasha, pode ser mais fácil ou mais difícil. Pode ser que aquele Steven Spielberg goste mais ou menos do Tom Hanks. Mas ele também pode, eventualmente, trabalhar com Leonardo DiCaprio. Mas eu não sei se vocês sabem, a quantidade de Steven Spielberg e Tom Hanks que já rolou é bastante. Ganha Oscar, que é uma doideira essa combinação. Então, quanto mais a relação, a atenção natural dos grahas nesse período é favorável, mas esse período de Antaradasha vai tender a ter uma relação azeitada na máquina, fazendo com que isso
tem uma certa facilidade de cooperar. Então, assim, o diretor fala, eu quero que você vá para a direita, ok? Eu quero que você vire o presidente da empresa. Quando a relação é favorável entre o regente do Mahadashi e do Antaradashi, o cara pode até não gostar tanto do que o diretor está pedindo, mas ele fala, mas como o cara é meu camarada, eu vou quebrar esse galho para ele. Ok? Quando ele não é super camarada, quando ele é neutro, ele fala, olha, isso daqui só em algumas condições. E quando ele não é camarada nem neutro e ele é antipático, é uma palavra boa, ele vai falar, olha, eu sei que você quer isso, mas eu só vou fazer isso se eu ganhar aquilo. Fica uma noção de barganha. Ok? Então existem três relações naturais. Não existe great friend e great enemy nesse contexto. Existe uma relação de amizade, neutro ou inimigo. Mitra, Sama e Shatru. Ok? E aí, ao longo de toda essa Mahadasha, a cada um desses períodos onde o Antaradasha muda, você tem que perguntar assim, o quanto que essas pessoas se gostam naturalmente? E aí, depois, quando a gente estiver vendo a relação temporal também, a gente vai ver qual é a relação no mapa da pessoa. Mas, por hora, a gente não quer complicar porque a gente quer dar um passo adiante. Ok? Por hora, a gente pode ficar só na natal, que é Mitra, Sama e Shatru. Amigo, amigável, digamos assim, indiferente. Indiferente já não é uma palavra boa. Mais ou menos, é uma palavra melhor, e antipático, aquela agenda. Ok? Então, suponha que o Tom Hanks, Spielberg, está falando para eles fazerem um vídeo de mergulho. Aí eu falo, puta, mas eu não gosto de mergulho. Mas como ele é meu amigo, eu vou fazer esse filme, porque eles são amigos. Se ele é neutro, ele vai falar, olha, Spielberg, eu não posso, mergulho eu não vou conseguir fazer, mas... Aquele que a FedEx cai, eu fico na ilha lá, Wilson! Tá valendo, ok? A gente não vamos sair muito do contexto, mas vamos dar uma adaptação. E se ele é inimigo, ele vai falar, cara, eu só faço um filme contigo se for um filme que, em vez de ser esse roteiro, sei lá, eu vou ser um jogador de futebol e não tem nada a ver o Wilson, eu vou estar chutando a bola do Wilson em vez de estar botando ele como uma cabecinha lá pra ficar meu amigo. Entendeu? Mais ou menos esses três níveis, certo? Então a gente tem, por enquanto, o diretor da era, a gente tem o ator principal da era e agora a gente vai abrir o artista secundário, ok? Então, o coadjuvante, às vezes, num filme, ele é tão importante quanto o ator principal, não é? Tanto é que existe Oscar para o ator principal e para o ator coadjuvante. Não existe Oscar para o ator segundo coadjuvante. Certo? A categoria só vai até aqui o número 3, o Antaradasha e o Bhuktidasha. Ok? Porque o problema é que quanto mais você vai abrindo isso, mais uma coisa vai ficando precisa. Por exemplo, na era do Urahu, que eu estou mostrando aqui para vocês, o Urahu tem 18 anos, aí a primeira Antaradasha dele tem 2 anos e a primeira Bhuktidasha dele tem 5 meses. Ok? 5 meses, vai lá. Agora vamos fazer esse mesmo exercício para o Sol, que é o pior de todos. Vamos pegar o Sol e vamos ver. O primeiro Bhuktidasha do Sol tem 4 meses. Desculpa, o primeiro Antaradasha do Sol, o Surya Surya, tem 4 meses, mais ou menos. Ok? Já mudou de quantos? 2 anos para 4 meses. Agora, olha aqui. A diferença do Bhuktidasha do Surya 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 para o Surya Surya Chandra dá 6 dias. Cara, 6 dias é um período de tempo já bem preciso. Imagina quando você vai para um menor ainda, que aí deu uma diferença de 1 dia. Ok? Esse nível de Jyotisha, ele é rocket science. Para você pisar ali, eu te diria que vale a pena você chegar no máximo no Bhuktidasha. Eu, particularmente, raramente vejo Bhuktidasha. Quando eu abro o Antaradasha, já é alguma coisa. Muitas vezes só abro o Antaradasha do Dasha que a pessoa está. Porque não dá tempo.
como eu gosto de falar, eu gosto de explicar, eu acho que é importante a pessoa entender e não só, tipo, eu dar um statement na cabeça da pessoa. Eu mostrei para vocês aqui que no caso do Surya, que é um caso grave, já o Antaradasha já é um negócio crítico, são 4 meses. 4 meses é pouca coisa, gente. Tá? Aí vamos voltar aí para um mais bem comportado. Vamos pegar o Shukra. Ou, sei lá, pelo menos no período que ela está viva aqui, vamos pegar o Durarro que a gente estava conversando. Certo? Então, dentro do Durarro, a gente vai ter a noção do filme sendo o diretor e depois ele mesmo. Isso sempre acontece. Em todas as Mahadashas é sempre, digamos, num primeiro momento, Steven Allen dirigindo Steven Allen. Aí, como o Rafa ficou ótimo. Aí, depois de um tempo, ele vai ser Steven Allen dirigindo aí outras pessoas, ok? Vamos botar o Rafa como sendo Steven Allen. Nesse Book Tidasha aqui, é Steven Allen fazendo um filme que ele está dirigindo Steven Allen, dirigindo Steven Allen. Fica um negócio meio da pá virada, ok? Você já tem que ver, é uma agenda tripla reforçando, e esse período ele é bem importante para a gente entender quando o Madasha está com força total. Esses 2 anos que o Urahu governa, 2 anos e quantos meses? 2 anos e 9 meses. Desses 2 anos e 9 meses, o período de 5 meses é um período onde aquela dasha está arrebentando a casca da noz com uma bigorna, assim. Não é nem com um negócio de apertar, entendeu? Ele não está fazendo nenhuma restrição, é tudo de Allen ali, é tudo raro, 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 que seja qualquer um deles. E no meu nível de estudo do Jyotish até agora, eu costumo ir até aí. Eu já vi gente que estuda bastante isso, e até o nível 5, que é chamado de prana, para definir o momento do assassinato da pessoa, que era um vídeo lá da Ive, etc. Mas, gente, eu acho que numa boa, isso é para gente muito que quer fazer uma investigação de muitos os gráficos, entender coisas que são agulha no paleiro. Se você não está muito afim de entender agulha no paleiro, cara, vai até o Antaradasha e de vez em quando estuda o Book Tidasha na tua vida. Na tua vida é bem interessante você ficar vendo cada um desses períodos, porque principalmente quando eles não são tão curtos, né, o do Kudya, do Keto e do Surya, quando a gente chega num lugar que é uma Mahadasha de Rahu, Guru, etc e tal, ir para esses períodos ajuda a gente a se programar um pouco mais. Então, um período ali vai durar 5 meses, outro período vai durar 2 meses, outro período vai durar 5 meses, etc. Esse nível do Antaradasha, eu te diria que eu estudo mais no meu mapa e pessoas que eu já atendi 1, 2, 3 vezes e tal, quando a pessoa está com uma questão do tipo assim, olha, isso aconteceu outro dia. Ah, eu estou com dúvida se eu movo agora ou no próximo semestre. Quando uma pergunta está dentro de um Antaradasha, aí vale a pena você olhar para o Book Tidasha e falar, olha, esse Book Tidasha pela relação X ou assado é assim. Agora, uma coisa que é importante para a gente fechar esse ponto é o seguinte. Imagina um Antaradasha como uma pizza família. Aquela 48 centímetros, sei lá qual é o tamanho daquilo, ok? Imagina esse holofote desse tamanho na tua frente, botando uma cor, ok? Sendo Shani, você pode botar Nirlanjana, uma cor assim, um azul escuro, ok? Ele é a cor predominante naquele mega holofote, certo? Aí você, na frente desse holofote, você põe o Antaradasha. Se é o Shani, se é o Buda, etc e tal, você vai duplicar aquilo. Ou vai ficar um outro azul, ou vai ficar um negócio verde, ou vai ficar uma coisa aí, o quinto, um neon, etc. Ok? Por mais que aquele azulzão esteja iluminando todo o palco, aquele do Antaradasha está iluminando a pessoa no palco. Ok? Aí o do Bhuktidasha vai iluminar o rosto da pessoa. Então, por mais que todas essas cores estejam ativas, se você estiver olhando só para o rosto da pessoa, você vai conseguir ver a percepção do Bhuktidasha. Se você não estiver se importando tanto com o que o rosto da pessoa está fazendo, mas que o corpo dela está fazendo, ali o Bhuktidasha nem vai ter essa relevância toda. Vai ser mais o Antaradasha. Se você não estiver se importando tanto com o que está na pessoa que está sendo iluminado, mas como o palco como um todo está sendo iluminado,
vai ser o Mahadasha. Deu para ver essas cores, assim, esse exemplo da iluminação é bom porque a superposição de cores funciona de uma maneira muito evidente. Vamos às perguntas. Jyotishikon Namastê, autoconhecimento, transcendência, divino no comando. Calma com karma. Aprenda de Jyotisha e viva uma vida mais esclarecida e iluminada. Namastê. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê!